Sing, won't you sing with me? Leave everything for me. Stay the night. Oh, miss your flight. Walk through the rain with me. Get soaked to the skin, feel free. Shut the world out. Let's hang out. Oh, I used to see in colors, now it's gray. Till I met you at the concert the other day. Começando mais um vídeo no canal. Eu tô com a mesma roupa do vídeo de ontem, porque o vídeo é diferente, só que é no mesmo dia. É segunda-feira hoje, né, que eu terminei de fazer a faxina aqui em casa. Aí eu tinha combinado com meu pai de fazer uma janta aqui, né, pai? Tudo bem? Beleza! Em silêncio. O Diogo tá até sem camisa, beleza, que ele tava capinando carpinha lá fora, né? Aí. A Nininha tá ali. Meu paizinho tá aqui esperando uma comida. O senhor tá com fome, pai? Nossa, morrendo. Sério? Nossa. E aí, ó, tem arroz, feijão, angu. Polenta, né? Não, é polenta sem recheio, entendeu? Ah, entendi, angu. E angu é sem recheio, né, pai? É. E costela de vaca com batata. Eu não coloquei cenoura não, pai. Eu acho que não ia combinar. Aí coloquei só a batata. Aí faltam uns 10 minutinhos só pra ficar pronto. Aí eu já vou tirar daqui. A gente vai servir. Também fiz um suco de maracujá pra gente tomar. A jantinha de hoje tá caprichada, gente. Olha esse sanduíche, que delícia. Old hometown, picking up the years I leave behind. Getting in my car, I drive as memories fly by. Driving by the fields I used to run through, where you were chasing me. We were riding out under the bleachers when no one could see. Oh, sweet memories of a town I loved, but try to settle my restless soul. Got a job that felt like forever when I met you. You made me happy, we danced through the night. Life was music and I was your wife. Time flies and the years went by, still I tried. Gente, ficou pronta a janta de hoje, mas ó, a carne deu azar, né, amor?
Demorou quase uma hora pra ficar pronto. Quando ficou pronto, queimou. Ah, queimou o fundo da panela, só mostra que a carne mesmo em si não queimou, não. Acho que eu não posso jogar água agora, né? Se jogar água aí, velho. Mas acho sei. Que... jogar água, amor, vai ficar... grudou, né? Gosto preto nas carnes, sabe? Sim. Grudou, amor. Gosto queimado. Gente, hoje foi meu azar pra essa carne aqui, viu? Vou fazer aqui o pratinho do meu pai. Não sei, não. Segurou o carro. Vou colocar um pedaço só, porque vai que tá ruim, né? Feijão, olha isso, amor. Lindo, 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 hein? Pai, eu vou colocar um pedaço de carne, tá? Se ficar bom, a gente repete. Se ficar ruim, finge que ficou bom. Arrozinho. Meu pai deve estar com fome. Meu pai acorda de madrugada pra trabalhar, né, amor? É. Eu não sei fazer prato de comida pras pessoas. Tem que ser pra mim. Uma polentinha. Depois ver qualquer coisa ele repete, né? Aham. Uhum. Vem aqui, amor, me seguir. Pai, depois qualquer coisa o senhor repete, tá? Porque eu não sei fazer muito bem, não. E aqui as batatas que ficou separada. E a carne preta. Infelizmente. Beleza, tô tendo batatinha aqui. É, põe aí. A batata a gente até tirou do coisa, porque... tá derretendo já, né? Uhum. Tava pronta e a carne dura. Deixa eu pegar o suco lá. É, a costela tá mal com o caminho. Oi? Costela. Tá durinha ainda? Uhum. Eita, nós... tá dura, pai? Tá. Mas tá boa. Nossa, sacanagem. Eu ia fazer uma coisa tão linda. Uma costela tão linda. A culpa é do músculo, né? Que não tinha. Se tivesse, não tinha tomado. É. Posso pôr o suco já pro senhor agora ou depois? Depois. Depois. Então vamos lá, pôr pra gente? Bora. Agora são 9 horas da noite, gente. Meu pai já foi embora, né, amor? Tchau, galerinha. Estamos cansados. Eu tô desde cedo fazendo as coisas aqui em casa. E realmente a costela ficou muito dura. Eu achei. Aí o que que eu fiz? Aquela panela tava queimada, né? O fundo. Olha isso. Queimou. Aí eu tirei a carne dessa panela, coloquei em outra panela, coloquei mais água e vou deixar cozinhar mais um pouco ali pra poder amolecer mais, né? E amanhã cedo eu tenho pilates. Aí quando eu for pro pilates, eu vou levar uma marmitinha pro meu pai, com a carne boa. Porque, nossa, gente, meu pai queria comer carne. Costela eu fui fazer, além de demorar, ainda ficou dura. Mas tá bom, ainda queimou, na verdade, né? Ficar dura não é um problema, pra não ter queimado. Porque se tivesse ficado só dura, era só colocar mais água e cozinhar mais, né? Mas aí atrasou todo o processo. Meu pai tinha que ir embora. A gente comeu daquele jeito lá mesmo. Mas aí agora eu tô cozinhando com mais calma, né? Mas aí amanhã eu levo uma marmita pro meu pai almoçar. E, gente do céu, eu tô muito feliz porque vamos ter uma piscina. Essa piscina aqui é da minha mãe. Uma vez ela emprestou pro meu pai. Tava lá na casa do meu pai um tempão, pra minha irmã, eu acho. Aí minha irmã emprestou pro meu pai, ficou na casa do meu pai um tempão. E hoje fez um calorzão aqui, né? Daí eu pensei, nossa, imagina uma piscina aqui. Tem uma piscina parada lá. Daí eu falei assim, pai, quando o senhor vier... ai, amor, a pressão tá muito forte. Tem que tampar ali, vida, a boquinha. Já mudei de assunto, né? Aí eu falei assim, pai, se não... tem que tampar a boca, coloca ela na boca que tá tampada. Pra ela cozinhar aos poucos, sabe? Senão vai... queimar de novo. A água vai embora e ela vai queimar de novo. Tem que cozinhar aos pouquinhos. Não tem como colocar ela pra cá? Nesse de cá? Tem. Fechado mesmo, não? Tá. Aí eu falei, pai, é pesada a caixa? Se não for, o senhor traz pra mim? Aí amanhã, se fizer calor, eu vou montar a piscina. Ai, tô animada, gente. Nem sei quantos litros que é. Sei que é grande. Já nadei nela na casa da minha mãe. Ai, meu Deus, eu tô cheia. Ai, que legal. Tem até a bombinha, amor. Tem, né? Aqui, ó. Ah, é. A bombinha. O papai falou que não sabe dos pés dela. Que não sabe se tá aqui dentro ou em outro lugar. Pé de ferro? Não sei. Como não que tem é? Não tem pé, não. Não tem, né? Ela é tipo inflável, né? É. Inflável. Acho que é o tipo inflável. Ai, cansei. Aí eu aproveitei, né, que as roupas eu já tinha colocado pra lavar. Esses paninhos aqui, ó.
Já coloquei aqui no varalzinho. E é isso, gente. Agora só esperar a carne ficar boa. Pra poder tomar banho e descansar. Porque, ó, tô cansada, viu? Hoje eu cansei. Já lavei a louça, gente. Dei uma organizadinha aqui. Cozinha tá pronta pra gente dormir. Vou deixar as panelas aqui em cima do fogão mesmo, porque não tem como guardar, gente. É, as coisas aqui dentro tá bem quente ainda, sabe? Aí nem vou abrir, ó, que essa panela ela trava bem. Tem feijão, aqui o arroz que sobrou. E aqui o restinho da polenta que sobrou também. E a carne tá lá fora, terminando de cozinhar. E ali, ó, o Diogo derramou leite hoje, gente. Foi ferver leite e derramou. Aí por isso tá sujo assim. E agora eu vou dormir. Dormir não, né? Tomar um banho. Esperar a carne ficar pronta e depois que eu vou descansar. No dia seguinte... of a town I loved, but oh, changed when you left. I keep on asking myself in my mind, were you the one that got away? Moved a few times, but ended up in Nashville. Tried to settle my restless soul. Got a job that felt like forever when I met you. Made me happy, we danced through the night. Life was music and I was your wife. Time flies and the years went by. Still I tried. Oh, sweet memories. Oi, gente, bom dia. Já fui no Pilates hoje. Já cheguei em casa, tomei café de novo, né? Eu tomei café antes de ir. E na hora que eu cheguei, eu tomei com calma. Porque na hora de ir, gente, eu sou sempre atrasada. Porque eu coloco o celular pra despertar, mas aí dá um soninho e eu vou adiando, sabe? Aí eu sempre fico atrasada e saio correndo. Assim, eu sempre chego lá no tempo exato. Hoje mesmo ganhei até uma carona, cheguei 5 minutos mais cedo. Mas aí eu tomo café correndo, né? Aí quando eu chego, eu tomo café de novo pra reforçar aqui a barriga. E, gente, agora eu vou dar um jeito aqui no meu armário. Faz um tempinho até que eu não arrumo aqui embaixo, sabe? Até separei aqui um paninho, ó. Tem um paninho aqui. E esse produtinho aqui, ó, desinfetante. Vou limpar tudo aqui, tirar tudo do lugar, passar um paninho e ver, né, o que tem que jogar fora, o que não tem que jogar fora. Porque muitas coisas já pode ter vencido ou não, né? Vou ver agora, gente. Não tenho noção ainda. Porque ontem eu comprei essa bolacha aqui, ó. Aí eu ia guardar no armário, só que tá um pouco bagunçado. Eu falei, já vou aproveitar e já vou limpar, né? Então bora lá, gente. Tem que organizar esses panos aqui também, que não tem mais onde colocar. Vamos lá.
pronto, já dei uma organizada, não tem muita coisa no armário, então ficou mais fácil, né? Aqui, gente, essa parte de cima é as coisas do café da tarde, café da manhã, tem pão, biscoito, bolacha, que tem um pãozinho de coco. Aí aqui tem essas latas aqui, que tem algumas bolachas também, aqui tem farinha, aqui tem chia, aveia, tem um pacotinho desse de massa de tomate, uma maisena. Aqui os paninhos, ó, que não cabe na gaveta, gente. Já tentei colocar, mas aí eu tentei medo da gaveta estragar, sabe? Porque tem bastante. Como não tem muita coisa no armário, né? Tem bastante espaço, resolvi deixar aqui mesmo. Aí aqui embaixo tem algumas coisas abertas, tipo farinha, macarrão, essas coisas. E aqui em cima tem coisas fechadas, só que são coisas miúdas. Por exemplo, isso aqui, ó. Tá vendo? Coisas miudinhas, que aí fica jogado no armário, fica bagunçado, né? Aí colocando assim, fica bem melhor. Aqui tem um polvilho. Esse aqui é pasta de amendoim. Aqui atrás a gente tem dois pacotinhos de marshmallow da Fini. Tá desde setembro que a gente comprou pra gente colocar na fogueira, sabe? Só que eu não gostei muito, aí ficou aí, sobrou esses dois. Ali atrás tem um pacotinho de macarrão. Aqui o negócio de papel alumínio. É fechado, né? Tem um pacote de farinha de trigo, um pacote de café. Aí aqui tem um saquinho de mucilon, que tá fechado também. Feijão, que eu abri ele ontem. Aí eu fecho assim, ó, pra não dar bichinho, né? Ali atrás tem dois pacotinhos de copinho descartável e um litro de leite. Ó, ficou organizadinho, né? Aí, gente, tinha esses dois potinhos ali dentro. Desse jeito aqui, ó. É, sem nada, né? Sujo. Esse aqui era pó de café. E esse aqui é açúcar. O que eu vou fazer? Eu vou lavar eles e vou colocar bolachinha dentro. E vou colocar ali no cantinho do café. Eu acho que vai ficar belezinha, né? Que eu pensei em colocar, gente, bolachinha no cantinho do café aqui dentro. Só que esse aqui, tá vendo? Ó, não veda. Aí ia murchar, né? Ou entrar formiga, não sei. Aí esse aqui é ideal. Aí eu vou colocar pra lavar os dois. E eu vou fazer isso, é quando eu fizer, eu mostro pra vocês. Pessoal, chegou a hora do almoço. Fiz um ovinho frito aqui pra mim, ó. Tava com muita vontade de comer. Tem costela ali também na panela, mas quem viu o vídeo de ontem, viu que a costela não foi minha receita, assim, de sucesso, né, gente? Ficou muito tempo cozinhando, depois quando realmente ia cozinhar, a carne queimou. Faltou água na panela. E esse barulhão que o Diogo tá lixando ali as madeiras. Mas aí eu coloquei mais água e cozinhei mais, né? Eu acho que agora vai ficar boa. Mas como eu tô com fome, não vou esperar, não. Vou comer aqui, ó, meu arrozinho com ovo e feijão. Gente, agora são 14h30. A gente vai começar agora a montar a piscina. Eu queria ter montado antes, né? Mas tava sem água. Aí não ia adiantar nada, né? Montar antes. E ela é rapidinha, ela não tem pé de metal e nem nada. Só encher mesmo. E também precisava da água pra lavar aqui, né? Porque não pode ter nenhuma pedrinha embaixo pra não furar a piscina. Amor, tem que ser um pouquinho pra cima, né? Porque daí o carro vai entrar aqui de boa. É. O Diogo já encheu a piscina. É bem rapidinho. Encher assim que eu falo de ar, né? É em volta, ó. É assim. Aí não tem pezinho, não tem nada, né? Só encher aqui em volta e encher de água. Que encher de água que demora. Aí a gente forrou com essa lona e com um lençol, né? Ai, não vejo a hora de encher. Enquanto isso, vou lá colocar meu look de piscina. Já que a gente não tá na praia, né? A gente se vira aqui como dá. Olha, gente, que delícia. E ela é pequenininha, ó. Eu também achei que era maior, até o Diogo falou. Aí vamos ver depois que tiver cheia, né? Gente, já tô pronta pra ir pra piscina. Não ri, tá, do meu look. Olha isso, gente. Até chapéu eu coloquei. Fiz um coque no cabelo, por isso que o chapéu tá meio estranho. Aí coloquei chapéu pra não tomar sol no rosto. Passei bastante protetor no rosto. Meus cabelinhos todos saindo pro lado. Aí coloquei biquíni e coloquei a saída de praia aqui. Só por enquanto só, né? Mas claro que eu não vou entrar com a saída de praia, né, gente? É que eu tava ali fora. Mas é... Biquíni, a parte de cima é igual a parte de baixo. Ai, deixa eu ver se eu mostro. Aqui, ó. É assim. E já estou pronta. Fui lá fora mostrar pro Diogo meu look. Ele deu risada. Eu acho que ele imaginou assim. Nossa, ela tá achando que tá na praia, né? Mas é isso, gente. Olha, eu já tô com a minha aguinha aqui. Tô tomando água. E daqui a pouco eu vou lá tomar um sol.
Ai, que delícia, meu Deus. E com esse calor que tá, gente, olha a folga da Nina com o ventilador ligado. Olha isso. A mãozinha. Meu Deus, gente. Pessoal, eu tô com muito calor aqui na minha casa, onde eu moro. É muito calor. É um calor gostoso. A Nina não pode nem pensar em querer ver aquela piscina, gente, não. Se ela pôr a unha dela ali, ó, já era. A piscina vai pro Beleléu. E a piscina nem é minha. É da sua avó, Nina, a piscina. Ai, meu Deus, que gostoso, gente. Que eu tô. Então é isso, gente. Bora lá pra piscina, que eu acho que até já encheu, hein? Um pouco, pelo menos, encheu. Ó. Ai, que delícia. Já tô aí, piscininha. Vou ver se eu consigo deixar meu celular aqui, gente. E vou lá na piscina um pouco, né? Vai demorar um pouquinho pra encher, então enquanto isso eu já vou lá. Me refrescando, que tá muito quente. Só que eu vou continuar de chapéu. Pra não... Além de ter passado protetor, né? Pra evitar sol no rosto, mas no corpo o médico até indicou. Tomar um pouquinho de vitamina D, que a minha tava um pouco... Não baixa, né? Mas poderia melhorar, ele falou. Então... Ai, boné. Boné não, chapéu. Eu acho que assim tá bom. Partiu! Sing, won't you sing with me? Leave everything for me. Stay the night. Oh, miss your flight. Walk through the rain with me. Get soaked to the skin, feel free. Shut the world out. Let's hang out. Galerinha, a Tati acho que tá achando que tá na praia, né? Pedindo água de coco. Aqui tá nossa menininha, né, mamãezinha? Vamos ver sua mãe, vamos? Vocês. Que dentão! Por que será que eu tô ficando suja? Depois que eu entrei? Sendo tudo encardido, sabe? Ai, obrigada, amor. Dona. A merda precisa nem amor. Ai, amor, só você mesmo. Splash foi. É, mas é amor, não é de amor? Uhum. É. Tá se achando, né? Tá enchendo ainda a piscina? Tá, né? E que o ladrinho tá mais baixo, encheu. Já, né? É. Tchau, então terminamos o serviço? Tchau. Deixa eu mostrar lá, pessoal. Você vai entrar, né, amor? Depois, quem sabe? É, gente, tô terminando aqui meu serviço, ó. Prateleirinha que eu fiz. Tô fazendo pro meu amigo, né, Rafael. Eu fiz um pouco maior aqui embaixo, porque às vezes ele é sapateira, né? Vai que tem bota, alguma coisa, né? Isso aqui pros tênis. E um pouquinho mais a maior aqui na frente. Vai que tem uma bota de cano médio, né? Essas coisas assim. Eu fiz pensando como se fosse pra mim, entendeu? Mas é... É isso aí. Depois de pronto eu mostro pra vocês de novo. Já saí lá da piscina, gente. O sol foi embora. Eu tô tremendo de frio. O Diogo... Você tá com calor ou frio? Derretendo de calor. O Diogo tá derretendo de calor, mas é porque ele tava trabalhando, gente. Ele não tava na piscina. Olha aqui meus dedos. Dá pra ver que eu fiquei bastante tempo. Tô bem enrugado. E agora eu vou tomar um banho. Quentinho, pra não ficar resfriada, né? Meu Deus, amor, eu quero um desse hoje, na minha mesa. Ah, agora já é. Amor, que lindo. E se você fizer as bordinhas assim do lado, ó? Aí dá pra colocar batatas, legumes. Ah, é. Gente, posso mostrar, amor? Pode, seu trabalho? Claro. Gente, olha aquela prateleira, o Diogo acabou de fazer. Esse aí tá vendido já. É, foi encomenda, gente, encomenda.
Você é sapateira, mano. Sapateira, né, vida? É. Vou lá tomar banho, então, pra eu não ficar gripada, né, ou resfriada, porque eu tô molhada, ó, só que meu braço tá arrepiado de frio. Uhul! Vamos lá, gente. Delícia. Ai, tava muito bom aquela piscininha, viu? Não vejo a hora amanhã fazer um solzão de novo pra eu entrar, que hoje eu entrei bem mais tarde, né, porque tava sem água. Mas se tivesse água, eu tinha entrado desde cedo, porque tava sol, viu? Delícia. Agora, gente, chegou a hora de tomar o cafezinho da tarde. Já separei aqui as xícaras. Eu ia falar xícara, depois caneca, depois xícara. Separei a xícara. Fiz um cafezinho. Aqui tem o leite, que eu já esquentei. Aqui tem pão, biscoito, aquela rosquinha. E também vou pegar as bolachinhas que tá aqui. Ai, gente, eu amei tanto essa prateleira. Queria pegar pra mim, mas é encomenda. Vou pegar essas bolachinhas aqui também, ó. Que eu separei aqui, que aqui é o cantinho do café, né? Inclusive, eu tava até querendo colocar as plaquinhas aqui, ó. Aqueles quadrinhos que eu tenho, que fica aqui. Só que aqui já tem muita informação, tá vendo? E aqui acabou não sendo o cantinho do café. Então, eu tô querendo passar esses quadrinhos aqui pra cá. Eu acho que vai ficar fofo, gente. O que vocês acham? Vou pegar as bolachas. Vou pegar só essa aqui por enquanto, que é a que eu vou comer. Aí depois, se o Diogo quiser alguma dessa daqui, a gente pega. E olha que bonitinho. Imagina um desse aqui, ó, como um cantinho do café também. Só que daí teria que fechar mais aqui, né? Olha, coisa mais linda, gente. É bom essa prateleira aqui, que ela é bem versátil, né? Dá pra usar como muita coisa. Sapateira, prateleira na cozinha, no quarto. Dá pra guardar toalha, dobradinha. Nossa, dá pra fazer muita coisa com ela. E agora é isso. Bora tomar cafezinho. Pessoal, tô aqui deitada no sofá, terminando de editar esse vídeo aí, que vocês estão vendo, esse vídeo mesmo. E, nossa, meu olho tá ardendo, não sei se é por causa da água, é por causa de sono mesmo, ou por causa do ventilador, por causa de tudo, né? Gente, mesmo com protetor e chapéu, ó, meu rosto queimou um pouquinho. Aqui, a marquinha nem ficou, porque, tipo, eu não fiquei muito no sol, né? Eu fiquei no sol, mas eu ficava mais na sombra, porque comecei a ficar aqui muito queimada. Mas amanhã eu quero ir pra piscina, tipo, de manhã. Que solzinho de manhã é mais gostoso, né? E é isso, gente. Já vou terminando o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Se você gostou, não esquece de deixar o seu like. De se inscrever aqui embaixo. Gente, tô mega feliz. A gente chegou a 160 mil inscritos aqui no canal. É muita coisa, gente. É muita coisa. É 16, não. Umas 15 vezes mais do que habitantes que tem na minha cidade onde eu moro. Onde eu moro aqui, se eu não me engano, são 11 mil ou 12 mil habitantes. 11 ou 12. Então, eu tô muito, muito feliz, gente, de verdade mesmo. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Quem acompanhou o vídeo até o final, comenta a palavra sol. Porque hoje fez um dia de sol maravilhoso, deu pra curtir piscina, tomar minha aguinha de coco. Foi muito gostoso, gente. Então, comenta aí sol, pra eu saber quem assistiu até aqui, tá bom? Então é isso, um beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e tchau! Walk through the rain with me. Get soaked to the skin, feel free. Shut the world.